fazendo show. Todo dia, todo lugar que eu vou, canto essa música no show, porque essa música é um grande sucesso. Mas hoje eu quero cantar de uma forma especial, com alegria. Com alegria. Que eu quero fazer essa música com um cara que foi embora ontem, mas é um cara que merece alegria, merece aplauso, merece identidade cultural. Porque o artista, ele tem duas vidas. Tem essa e tem essa aqui, ó. Essa aqui, ó. É que eu tô bem parado.